Peniteli rezeita halu agresan fisiku hasuru labari ko inisial C, Iha Maliana. Porta-voz Comando Geral Peniteli, Superintendente Arnaldo de Arrozo, rezeita informação nebe espalha e remédia social katak, membro Peniteli balun halu agresan fisiku balabarek minoridade honaran inisial C to grave, no dedaune labarek refere baisa hela e hospital referal Maliana. Ina ba ita hau orientona, tama hau mai hurikala, dibo si wohinga atiende aktivdarne, namu osira lokrai, se labi bang hau abandar sang osito, mai ba hau orientona oni sigun komnantin ba, hat iya atestar meri kuruma karik, ina ba hatu durian kata baku, dunika labaku, kanek rumah lakanek ita heing proses. Irene, irene maka hau la, hau la bela hatene kata hatet kata hau ni membri se hala agresion fisik, so hatet rete kata ita heing proses. Comandante Peniteli Município Bobonaro, Superintendente Antonino Mauluta Hateten, caso desconfia membro Peniteli Baco Labari com inicial CNE, se em processo de investigação no resultado do serviço. Segundo a carta de dia 27 de dezembro de 2022, mais ou menos 20 e 10 minutos, hotel Fátima Maliana, e de um acontecimento de paróquia Maliana Santa Cruz, de Soli, e a incidente na jovem ida, sira sun o tiro a pension ba area age residência am bispo halo am homa de sira toba la dia e descansa la dia no moscum das também no hela hier pa parte na ba e am por paróquia a telefone mai hier hier oficial administração da Peniteli até kata que precisa presença polícia na ba então polícia toia fatin equipe da toia fatin e consegue captura duni emane rua nebe maka halau hela ta dizorin hena ba halau hela sumi pan pa pensioni hena ba ho uza uza be kalen ho mit rida ka majmir san sane halo halo ni ruidu on ni liane bot empata emasile kun diskans jo osen dau dis ida internado ila hospital nabe maketan hetan kanek ni munu rasik tambah ni halai ida fali apa pentel munisipa bunaru foti hela ni deklarasaun pa hudi hatene kona ba motivo kona ba asunti dana Antonino Mauluta Hatutan sededaung ida nebe lans informasaun falsu iha rede sosial ne Peniteli sebolo hodi halo investigasaun João Carlos Marido da Costa, Jemen. Peniteli halou na processo de investigação ba caso desentendimento entre membro polícia ida, o pessoal saúde e o Hospital Nacional Guido Valadares. Porta-voz Comando-Geral Peniteli, Superintendente Arnaldo de Arrozo Hateten, Peniteli orienta ona a atual investigação ba caso desentendimento entre membro polícia ida, o inicial zigue, o doutora Ida e Hospital Nacional Guido Valadares, onde em processo de investigação, mas bem caso refere se da que a queixa oficial Ida ba Peniteli. E a dia 24 de dezembro de 2022, mais ou menos horas, doutor Limnus Rousseau em Lima, e a fato em Hospital Guido Valadares, e a salão de emergência, acontece de um desentendimento entre pessoal Peniteli no mesmo agora já destaca aí a isso aí me processo lá ela e agora já Polícia Nacional Timor Leste halal no processo e agora já minha o número no auto participação do 0220/22 nem agora dá atalha tetan proceso silau ela Arnaldo de Arrozo Hatutan se halo investigação mos basida da Unibe publica caso desentendimento entre membro Peniteli no doutora e a rede social rodi halo processo investigação João Carlos Marito da Costa, Gemen.